Essa cadela aí é uma Shih Tzu. Ainda não tem nome porque está aguardando um tutor que, além de escolher como ela vai se chamar, lhe dê muito amor. Ela é um dos 172 cachorros encontrados pela Polícia Ambiental em um canil clandestino em Viana no dia 3 de junho. A diretora da Sociedade Protetora dos Animais do Espírito Santo, Sopaz, relata que ajudou a resgatar os bichinhos 2 dias depois. Quando a gente ficou sabendo dessa situação, a gente chamou a CPI dos Maus Tratos, que nos atendeu prontamente, e nós fomos até o local. Chegando lá, nos deparamos com cenas de horrores. Animais se mutilando, animais na terra, sem comida, sem água. Com a ajuda de alguns colaboradores, nós conseguimos trazer esses animais para lares temporários solidários, para onde que eles fossem tratados, cuidados, e depois a gente destina para adoção. Os animais vinham sofrendo bastante. Mas, de acordo com a presidente da ONG Quatro Patas, eles já estão se recuperando. Estão extremamente felizes, né? Você olha para a carinha deles e sabe que eles estão livres do sofrimento. Estão em lares temporários, mas extremamente bem cuidados. Dirceia afirma que 4 mil pessoas já se candidataram para adotar os animais. Os bichinhos são de raça e a maioria já foi adotada. Foram adotados mais ou menos 60 animais. E você pode localizar as fotos e os vídeos no Anjos Quatro Patas 1 e na Juju Dogs. Eles estão todos os dias sendo atualizados. Esses animais que vocês encontraram, eles são de quais raças? Shih Tzu, York, Chihuahua, Bulldog francês, Spitz e Chihuahua de pelo longo. Mas se você se empolgou para adotar, saiba que é preciso atender alguns critérios. Primeiro, você tem que pagar uma castração solidária na Vetcap, mais R$50 do chip também na Vetcap, pago diretamente à clínica, são nossos parceiros. Depois disso, você recebe o seu animal, você escolhe, recebe o seu animal e assina também um termo de fiel depositário. Os animais não podem ser transferidos a ninguém, esse animal fica com a pessoa, basta isso. De acordo com a diretora da Sopaz, infelizmente, os animais que elas resgataram não são os únicos a sofrer com maus tratos aqui no estado. A entidade recebeu pelo menos 1000 denúncias. Maltratar animais é crime, com pena prevista de 2 a 5 anos de prisão. Tem também multa e proibição de guarda. Caso o pet morra vítima da violência, o agressor pode passar mais tempo preso, porque a pena aumenta em 1/3. Para evitar que esses crimes continuem acontecendo por aqui, Ana cobra a criação de uma delegacia especializada. No nosso estado, nós não temos uma delegacia especializada em crimes de animais domésticos. É o que nós precisamos, mas nós não temos. Nós já cansamos de pedir isso para o poder público e hoje nós estamos vendo que essa é a solução. A delegacia é a solução. Ela também orienta que os tutores devem castrar e chipar os pets para facilitar a localização deles caso se percam e evitar que caiam nas mãos de pessoas que podem fazer mal a eles. Quando você compra um animal de raça e você não tem a preocupação de castrar esses animais eles podem ser furtados, como também eles podem sair do local da casa, se perderem, e outras pessoas pegam esses animais. Como eles não estão castrados, eles vão ser usados, vão ser para esse tipo de comércio, né? Que é um comércio ilegal e o sofrimento é extremo. Então, eu só tenho uma palavra, quem ama castra.